Tem Natália Mendonça aqui comigo. Duas pessoas foram presas por ter envolvimento com o tráfico de drogas. Natália, conta pra gente. Até aí, Eloares, notícia que a gente dá aqui todos os dias, né? O detalhe que chama a atenção é o local onde essa droga estava escondida, viu? Os policiais lá de Hidrolândia foram os responsáveis por essa prisão, pela apreensão de toda essa droga que estava mocosada, como eles costumam dizer, debaixo da cerâmica de uma casa, viu? A gente tem um trechinho de um vídeo de um delegado que é responsável por essas prisões, que conta como é que eles chegaram até esses homens. Vamos ver. Em um dos locais, foi apreendido com os conduzidos uma arma de fogo calibre 380 com 24 munições intactas, mais 5 munições de calibre 22, uma quantidade de cocaína e uma quantidade de crack, além de R$1.104 em dinheiro trocado, notas de 2, de 5 e de 20, o que caracterizam o tráfico de drogas. O suspeito é investigado pelo mesmo crime de tráfico de drogas e possivelmente seu envolvimento com homicídios na região. Na outra residência, a Polícia Civil, junto com a Polícia Militar, também cumpriu o mandato de busca e apreensão e lá foi localizado uma quantidade grande de maconha, pinos para a venda de cocaína em parcelas, cocaína, né, e duas garrafas PET de 2 litros com maconha e aguardente. Os dois presos estão à disposição do Poder Judiciário aqui na cidade de Hidrolândia. É aquele ciclo que não termina nunca, né, Eloares? Aliás, termina quando um deles acaba morrendo, né? Num confronto com a polícia, num confronto ali, às vezes, com um traficante maior, preso por tráfico, é solto, continua traficando, aí vai preso por tráfico de novo e fica nisso a vida inteira, né? Oh, e assim, infelizmente, Natália, daqui a um tempo, se as coisas continuarem, nós vamos ter poucos jovens nesse país, que os jovens estão o quê? Bebendo demais, usando energético demais, usando droga demais, muitos estão morrendo em confrontos com a polícia, contra os bandidos, e daqui a pouco nós vamos ter um país só de idosos, porque os jovens, infelizmente, estão se envolvendo com coisa errada, não sei quanto tempo esse povo vai durar não, viu? Obrigado, viu? A Natália Mendonça trazendo as informações.